Quero deixar registrado aqui, tá, que o Ângelo Ricardo Bessaglia não compareceu e não enviou nada, nenhuma justificativa até esse momento, tá? Então, só para confirmar. E agora eu chamo a senhora Carolina Zarte Fontes Amorim para depor. Guarda dentro da pasta aí, ó. Isso aqui, ó, pra mim, aqui é a assinatura dele. Ah, vamos ligar. Tá. Bom dia, Carolina, bom tudo dia. Bom? É, fica à vontade de se apresentar, tá? Não, tudo bem. Não, seu prosseguir. Nome... Meu nome é Carolina, eu trabalhei lá na Reencontro como auxiliar administrativo. Que período você trabalhou? De 2016... Eu fiquei 11 meses lá. 11 meses? Isso. Tá, e qual era a sua função real lá na entidade? Eu fazia a parte administrativa mesmo. Eu cuidava das atas, das reuniões, das atas das assembleias, emissão dos holerites e as demais funções administrativas. E o que você viu de irregular na entidade trabalhando lá? Bom, os funcionários fantasmas, né? Que eu emitia os holerites, mas as pessoas não iam trabalhar. E nunca compareceu lá quando você estava lá? Não. E essas atas que você. Das reuniões, acontecia ou nunca aconteceu também? As reuniões. As atas das reuniões dos acolhidos, né, dos usuários das assembleias, elas eram realizadas todas as sextas-feiras. Tá. Porém, as reuniões de equipe, elas não eram tão assíduas dessa maneira. Tá. A ex-presidente, naquele tempo era presidente, quem era? Era a Graziella. A Graziella. Mas eu nunca a conheci. E ela nunca, você nunca viu ela nessas reuniões? Não. De modo algum. Você viu algum documento assinado por ela? Em branco, assim? Ou... Não, em branco eu nunca presenciei. Né, mas a parte da diretoria, por exemplo, os tesoureiros, a presidente, nós, lá da entidade, nós nunca tivemos acesso a essas pessoas. Né? Eu sei que estava lá porque estava no estatuto da entidade, então constava lá. Mas conhecer pessoalmente... Esses holerites de funcionários fantasmas... Era a ordem de quem que emitiu o pagamento disso? Você sabe dizer? Da Diana. A Diana que emitiu o pagamento. Sim. Quem cuidava do pagamento real, assim, transferência, tudo? A Diana. Ela que autorizava, né? Era o coordenador que efetuava o pagamento, certo? Ele mandava, porque tem um trâmite do banco, mas ele mandava para ela e ela autorizava os pagamentos. Você também conhecia o contador da entidade ou não? Eu sei que o contador é de São Bernardo, né? Foi algo que eu sempre achei esquisito, porque se nós estamos locados aqui em Vinhedo, por que um contador em São Bernardo do Campo? Mas você tinha contato com essa... Eu tinha contato com a secretária do contador. Secretária. Quando tinha algum problema na emissão dos holerites, datas erradas... Qualquer problema que tivesse, eu ligava lá e falava com ela e ela resolvia. Tá. E quando você ficou lá, tinha algum trabalho de acolher essas pessoas, atividades? Não, de modo algum, porque eu sou socióloga, né? Sim. Sou formada em ciências sociais. E eu sempre ainda expus isso para a Diana, de que tinha que haver um trabalho que você ressocializasse, um trabalho efetivo para ressocializar esse público que é tão difícil, né? Não é um público complexo, flutuante, horas, eles precisam de um tratamento, eles precisam de atividade. E eu sempre considerei esse serviço como, no português normal, como saindo do nada para o lugar nenhum, né? Porque as pessoas continuam em situação de rua, o índice de recuperação é muito baixo, e os profissionais também lá são totalmente despreparados, inclusive a prefeitura mesmo, ela disponibiliza verbas para que você invista na qualificação desses profissionais, o que não era feito. Nunca, eu nunca vi um curso,
para lidar com essa população. Você ficou um ano lá e nunca... Quase um ano, 11 meses. Tá. Então, então você está dizendo que lá, assim, o trabalho... Qual era o trabalho real, então, que você via lá? Qual que era o trabalho real? Não, aquilo lá, para mim, é um modo de desviar dinheiro. Só, porque você ajudar efetivamente as pessoas em situação de rua, isso não aconteceu, não aconteceu, não acontece e vai continuar não acontecendo. Tá. Quer fazer alguma outra pergunta? Bom dia, Carolina. Bom dia. Seu nome inteiro, por favor. Carolina Zarte Fontes Amorim. Você mora em Vinhedo? Sim. Hoje você trabalha recentemente aonde? Não trabalha? Não estou trabalhando. Você tem algum vínculo familiar com o Leonardo? Eu sou mulher dele. Ah, você é esposa do Leonardo? Sim. Então vocês trabalhavam juntos? Eu o conheci lá. Ah, tá. Você trabalhou como auxiliar administrativo, é isso? Exatamente. 11 meses? Isso. É, você saiu no início desse ano também? Não, eu saí em 2016. 2016? É. Você pediu demissão? Eu fiz um acordo também. Não. Também foi feito um acordo. Sim. Nos mesmos moldes que o Leonardo... só que o meu eu coloquei o advogado para ele. Ele falou, inclusive ele ligou para a Diana, porque eu não queria mais ficar lá. Porque eu não compactuo com o que estava sendo feito e aquilo estava fazendo mal para mim. E eu falei, bom, eu prefiro ficar desempregada do que continuar lidando desse jeito. Tá. Por enquanto é só. Bom dia, Carolina. Bom dia. Quais as atividades que eram feitas com o pessoal que era acolhido lá? Tipo de atividades? Tinha artesanato? Tinha, sei lá... Olha, as atividades que eu acho que eram mais profícuas eram as da terapeuta ocupacional. Era o que eu não entendi? As atividades mais profícuas, as quais eu considero as mais profícuas, era da terapeuta ocupacional. Né, que ela realizava artesanatos... realizava algum para geração de renda, né, algum tipo de artesanato para geração de renda. Porém, as atividades da psicóloga, eu muitas vezes já redigi relatórios para ela. Né. A assistente social, ela não fazia oficinas, ela não ficava sentada, né, sendo que o trabalho não é só isso. A reunião com a psicóloga, que era... Como é que se dava esse trabalho na psicóloga? Geralmente, os acolhidos iam até as profissionais. Uhum. Quase não havia uma reunião, um grupo. Né? Fazendo uma pergunta. A reencontro, é claro, provavelmente ela fazia uma apresentação de conta. Sim. À secretaria responsável. Você chegou a participar de alguma prestação de conta junto à secretaria responsável? Eu fazia as prestações de contas. Mas era presencial ou era só documento? Não, era no computador. Nós fazíamos, tinha um modelo, né, tal como é posto pela Secretaria de Assistência Social. Você preenchia esse modelo, era assinado e era levado até a secretaria. Então, não era presencial, não tinha nenhuma pessoa da secretaria. Você preenchia os notas, as informações que a reencontro entendia necessária e apresentava para a secretaria. Sim, todas as notas fiscais que me eram apresentadas, eu preenchia e mandava. E encaminhava. Sim. Tá, ok. Nesse período que você ficou lá, alguém da prefeitura... do modo fiscalizando a entidade para saber como estava o serviço, chegou até ir lá fazer esse tipo de serviço ou não? Olha, eu não... Fiscalização. Essa ação de fiscalização eu nunca presenciei. Nunca? Chegou alguém da prefeitura no local? Nunca? Não, elas iam lá. Mas é para fazer estudo de caso, conversar com a equipe técnica sobre determinado acolhido. Não para fazer uma fiscalização de como que... Deixa eu ver os relatórios, vamos preencher juntos, ou vamos... Isso não havia nada disso. Tá, então, nesse quase um ano, nunca a prefeitura foi saber se realmente o dinheiro algum. Que estava sendo pago era aquilo lá. Muito menos eu acho que eles se propuseram a ouvir algum acolhido do que estava sendo feito na casa.
Que eu acho que isso é muito importante, né? Afinal, o serviço é destinado a essa população. No tempo que você ficou, você nunca viu a secretária, o secretário? Eles iam lá, o prefeito já foi, os secretários iam lá para, quando era, que nem o Leonardo disse, para trocar a plaquinha. Aí aparecia todo mundo lá, né? Mas só. Tá. Se, é... Sobre os valores comprados, né, de materiais de alimentos, né, que era falar, você chegou a ver isso também lá? Dos materiais sendo desviados para particular? Sim, inclusive, eu até, apesar de endossar, eu digo que a compra era feita, só que, digamos que os alimentos de menor qualidade, eles eram todos levados para reencontro da Estrada da Capela. Os de melhor qualidade ficavam na Carolina von Zuber. E você, como fazia parte do fechamento, essas coisas, era lançado somente em um local? Sim. É como ele disse, né? Fazia compra e a compra era dividida. Tá, e havia conferência desses materiais no local? Por quem? Documentos, as conferências desses documentos, alguém não, fazia? Não, haviam as notas fiscais, elas existiam, só que os documentos, os materiais eram separados manualmente. E não tinha ninguém que cuidava dessa parte lá? Não. E quem é que separava esses alimentos, você sabe dizer? Ah, o Anderson, né? Ele ia com o Leonardo fazer as compras, ele mesmo já separava o que, que ia para a saúde e o que, que ia para o social. O Anderson, que é o novo presidente. Isso, da... Isso, Anderson Cristiano, exatamente. Que é da presidente de idade, né? Quer fazer alguma pergunta? Então, você está para mim entender bem, como ser bem claro. Você está afirmando que se faziam compras de produtos alimentícios, vamos dizer assim, em um supermercado, uma parte ficava na Reencontro, na Estrada da Capela, e uma parte ia para Reencontro Particular? Exatamente. E quem fazia essas compras, ficava a compra, eram essas duas pessoas. Isso. Que era o Anderson e o... Leonardo. E o Leonardo. Você nunca participou de nenhuma compra? Eu só fazia a parte administrativa mesmo. Entendi. A prefeitura fazia auditoria da prestação de conta? Não, auditoria não. Eles ligavam para, às vezes, quando alguma nota fiscal, porque eu tinha que xerocar todas as notas fiscais e mandar para a prestação de contas. Às vezes, quando o xerox estava ruim, ou quando havia algum problema, alguma conta errada, aí eles ligavam, mas fora isso... E deixa eu fazer outra pergunta. Você, sobre as atas e as assinaturas que tem em documentos, são verdadeiras ou falsas de alguns documentos? Elas são falsas. Falsas? Dependendo de o documento direcionado a quem, elas são falsas. Você já pegou alguma assinatura falsa? Já, inclusive eu já vi, já presenciei a Diana assinando em nome de outra pessoa. Qual era o nome da pessoa que ela assinou? Não vou me recordar agora, mas foi em 2016. Né? Então, eu já presenciei, sim. Qual contato que você tinha ou quem teria de contato com a prefeitura se surgisse algum problema? Com quem a Diana falava ou o Nilson, né? Com quem que eles falavam, você sabe dizer? Com a Rosa. Rosa? Isso. Eu não sei se ela está na assistência social ainda, mas era com ela. A Rosa era o que lá? Você sabe dizer? Que cargo que ela... Não vou saber te especificar, mas tinha a Rosa, tinha... eu não sei, uma moça com cabelinho curtinho, enroladinho, assim, eu não vou saber o nome dela agora. Tá. É tudo da Secretaria de Assistência Social. Você tem conhecimento, porque assim, o repasse... que é até aprovado para essa casa, ele é passado às entidades conforme, mês a mês, conforme os custos mensal. Sim.
Então, conforme passa os valores que a entidade passa, aí sim se passava, se passa esse valor. Montante, vamos imaginar, se esse mês é 100 mil, repassava os 100 mil para a entidade. Você participava dessa prestação, desses, como você disse, você que preenchia. Então, você participava do preenchimento de todos esses documentos para a secretaria responsável? Sim. Então, a esse documento, todas as notas iam anexadas juntos? Sim. Tá, ok. Ô, Carolina, em que tipo de documentos você presenciou o lançamento de assinatura falsa? Você chegou a ver pessoalmente esse lançamento de assinatura falsa em algum documento? Não, às vezes o próprio o documento de preenchimento da prestação de contas, né, se eu não me engano, tinha que ser o nome da presidente, o nome do tesoureiro e da vice-presidente, algo assim, e as duas outras assinaturas, que não a da Diana, eram falsificadas. Quando não conseguia levar o papel para eles assinarem. Quando conseguia, não. Fora isso, algum outro tipo de documento, além da prestação de conta? Que eu me recorde. É só isso. Eu tenho um livro aqui, e eu tenho alguns documentos assinados, né? Você pode apontar algum que foi assinado falso? Você sabe me dizer? Olha, se eu apontar, me recordar, você, pode? Eu vou levar para você. Pode me levar, me trazer. Você trabalhou 11 meses ali, trabalhou no setor administrativo. Você tem conhecimento quem é o proprietário daquela área alugada lá? Pelo contrato, sim, mas eu nunca ouvi, vi. É uma mulher. É uma mulher? Uhum. Tá. Então você, mas não sabe dizer quem é a pessoa, não, que é o proprietário da... Não, se eu olhar a prestação só, de contas, você só viu esporadicamente. Está discriminado na prestação de contas. Tá. E nos finais da oitiva, e ouvindo o Leonardo, ele disse que o advogado, antes dessa oitiva, conversou com vocês lá fora, e segundo as colocações deles, você estava presente, você também ouviu? Sim. Tá, ok. Para encerrar, se fica à vontade, se quiser falar alguma coisa a mais que a gente não perguntou, ou se quiser falar também, fica à vontade, tá? Olha, eu vou falar, não é uma crítica, tá? Eu acho que o que está sendo, ora, né, às vezes está sendo colocado aqui, o tamanho da verba, do repasse público que é destinado à entidade. O problema não está aí. Tá, isso eu falo como socióloga, porque é uma população difícil. Não é à toa que é alta complexidade o serviço. O problema está em como esse dinheiro é destinado. Eu acho que o problema se encontra aí, né? Não é quanto ganha o fulano, quanto ganha o ciclano. Esse não é o problema. O problema é como que a gente está realizando esse serviço. É só isso que eu queria deixar bem claro, assim. Carolina, eu agradeço, obrigado, tá? Você aguarda para assinar os documentos. Sim. Aqui, tá bom? Obrigado. Uhum, obrigado.
Qual que é o encerramento aqui? Onde é que é o encerramento? Cadê o encerramento? É, quero dizer que, informando no final pela testemunha sobre a intimação, será estudado e, se for o caso, tomadas as medidas cabíveis. Ok? Não havendo mais oitivas para o dia de hoje, agradeço a presença de todos e dou por encerrado a presente reunião aberta. Oitiva.